E aí, meus amigos, revisão PGE. Tudo certo? Vamos continuar com a nossa série 50 lições de direito administrativo, agora com a parte 2, tratando de empresas públicas e sociedades de economia mista, tá? Na primeira parte, nós vimos, vamos dizer assim, uma espécie de regras gerais das empresas estatais. Agora nós vamos ver especificamente o que diferencia uma empresa pública de uma sociedade de economia mista, tá? Se você está gostando dessa série, eu já peço para você deixar aquele like que ajuda na divulgação do trabalho e se é novo aqui se inscreve no canal porque a gente sempre traz assuntos importantes para você ser aprovado em concurso público, beleza? Então vamos lá, começando pelos conceitos e os conceitos estão na Lei 13.303, tá? Olha só. A empresa pública é a entidade dotada de personalidade jurídica de direito privado, como nós falamos a exaustão na outra aula. Empresa pública, sociedade de economia mista é direito privado, tá? Com criação autorizada pela lei, também falamos muito na aula passada. Não é criada diretamente pela lei, é autorizada pela lei. E com patrimônio próprio, cujo capital social é integralmente. Essa é uma característica essencial da empresa pública. A empresa pública, ela é 100% estatal, ela é 100% detida pela União, pelos estados, pelo Distrito Federal ou pelos municípios, tá? Não há participação privada em empresa pública, diferente da sociedade de economia mista. Olha só, a sociedade de economia mista é a entidade dotada de personalidade jurídica de direito privado, com criação autorizada por lei, sobre a forma de sociedade anônima. Característica importante aqui: a, empresa, a sociedade de economia mista sempre terá a forma societária de sociedade anônima. A empresa pública pode ter qualquer forma societária admitida no direito. Ok? sobre a forma de sociedade anônima cujas ações com direito a voto pertençam em sua maioria à União, aos estados, ao DF, aos municípios ou à entidade da administração indireta. Olha só, a sociedade de economia mista, ela tem capital privado, por isso que você pode entrar na bolsa de valores e comprar ações do Banco do Brasil. Quando você compra uma ação do Banco do Brasil, veja, um pedacinho, uma fração ideal daquele banco é seu. Por que, que isso é possível? Porque é uma sociedade de economia mista. Tenta comprar ações da Caixa Econômica, você não consegue. Por quê? Porque é empresa pública. A Caixa Econômica é 100% estatal. Só o poder público tem ações da Caixa. Já o Banco do Brasil não. O poder público ele detém 50% mais uma ação. Todas as demais podem ser adquiridas por pessoas físicas ou jurídicas privadas. Ok? Vamos lá, uma tabelinha para a gente diferenciar aqui a empresa pública da sociedade de economia mista. A empresa pública, o capital é 100% público, mas aqui eu quero chamar sua atenção para o seguinte: o capital é 100% público, mas não precisa ser 100% de um ente federativo só, tá? É muito possível, e nós temos alguns exemplos práticos, de empresas públicas que são, por exemplo, 80% da União e 20% do estado de Minas Gerais. Veja, nesse caso é 100% público? É. É 100% da União? Não, a União tem só 80%. É possível? É possível sim. E é uma empresa pública? É uma empresa pública. Admite qualquer forma societária. Tá? E aqui tem uma característica até interessante. A União é quem legisla sobre direito privado no Brasil, sobre direito civil empresarial. Então, na própria lei que a União autoriza a criação de uma empresa pública, a União pode criar também uma nova forma de pessoa jurídica, uma nova forma de empresa. Tá? Então, em tese, uma empresa pública da União pode ter qualquer forma que a lei mandar. Tá? Já uma empresa pública de Estado ou município tem que seguir necessariamente as regras de direito privado estabelecidas pela União. Okay? De toda forma, mesmo a empresa pública do Estado ou do município vai ter qualquer forma societária admitida em lei. Se for federal, atrai a competência da Justiça Federal. Se um dia você quiser processar a Caixa Econômica ou a Infraero, você o fará na Justiça Federal, tá? Por quê? Porque empresa pública atrai a competência da Justiça Federal. Não conta com autorização genérica para arbitragem, porque nós vamos ver que existe uma autorização para arbitragem na Sociedade de Economia Mista, tá? Já a Sociedade de Economia Mista tem capital. De maioria público, ou seja, o capital não é 100% público. Como eu falei, você mesmo pode comprar ações de sociedade de economia mista que estão listadas na Bolsa. Sempre será uma sociedade anônima, tá? Sem exceção essa regra aqui. Coisa rara no direito, né? Não há sociedade de economia mista que não seja uma SA. Não atrai por si só a competência da Justiça Federal, tá? Se um dia você for processar o Banco do Brasil, você apresenta essa ação na Justiça Estadual. Claro que estamos falando de uma ação só em face do Banco do Brasil. Se você for apresentar em face do Banco do Brasil e da União, aí a União vai atrair a competência para a Justiça Federal. Mas o Banco do Brasil, por si só, não atrai competência da Justiça Federal. Para as ações ordinárias, ao menos. Daqui a pouco a gente vai ver alguns detalhes disso. O artigo 12, parágrafo único da Lei 13.303, que é a lei das empresas estatais, autoriza a utilização de arbitragem em uma hipótese específica para a sociedade de economia mista, tá? É bom conhecer essa hipótese porque esse assunto de arbitragem é sempre um assunto um pouco nebuloso na né, administração pública. É legal a gente ver regras específicas. Olha só o que diz aqui o parágrafo único do artigo 12. A sociedade de economia mista poderá solucionar, mediante arbitragem, as divergências entre acionistas e a sociedade, ou entre acionistas controladores e acionistas minoritários, nos termos previstos no seu estatuto social. Então, em qual hipótese é possível a arbitragem na sociedade de economia mista? Quando é divergência entre os acionistas ou entre os acionistas e os controladores. Ou seja, por assim dizer, é uma briga interna dentre quem detém o comando da sociedade de economia mista, tá? Essa autorização genérica aqui não autoriza a arbitragem, por exemplo, em face da sociedade de economia mista em uma outra empresa licitante. Não é o caso, tá? É só para resolver questões acionárias internas da sociedade de economia mista que é possível essa arbitragem aqui é autorizada pelo parágrafo único do artigo 12 da Lei 13303. OK? E um julgado sempre importante aqui para gente. Ora, em se tratando de ato praticado em licitação promovida por sociedade de economia mista federal, a autoridade que o pratica é federal. Ainda que houvesse dúvida sobre o cabimento da impetração ou sobre a natureza da autoridade ou do ato por ela praticado, a decisão a respeito não se comporta no âmbito do conflito de competência devendo ser tomada pelo juiz federal." Olha só, essa daqui é uma exceção à regra e é importante você conhecer. Veja bem, a Sociedade de Economia Mista Federal atrai a competência da Justiça Federal? Não, não atrai. Contudo, se for um mandado de segurança, em que hipótese cabe um mandado de segurança em face de uma Sociedade de Economia Mista? Por exemplo, numa licitação promovida por essa Sociedade de Economia Mista. Imagine que a Petrobras esteja licitando a compra de navios. Navios petroleiros, por exemplo. Se a Petrobras está fazendo essa licitação, nesse aspecto a Petrobras está agindo como órgão, como uma entidade pública. O chefe de licitações da Petrobras está agindo como autoridade pública. Então, em face de um mandato de segurança, ele é a autoridade coatora. E ele ele é de uma entidade federal ou estadual, federal. Então veja, mesmo a sociedade de economia mista, se for um mandado de segurança atrás sim a competência da justiça federal. É isso que entendeu aqui o STJ em 2008, entendimento válido até hoje. OK? Empresas públicas e sociedade de economia mista podem adquirir ações de outras empresas? Podem sim. O BNDS, por exemplo, tem ações de diversas empresas do Brasil. Inclusive, foi uma política do governo, né, e que durou uns 10 anos essa política do governo. O BNDS comprava ações de várias empresas que considerava empresas campeãs nacionais. O BNDES queria fazer aquelas empresas crescer, sabe? E isso até gerou alguns focos de corrupção, mas não é o assunto aqui da aula. Enfim, então por isso o BNDES tem ações de várias empresas, o Banco do Brasil também, tá? Então é sim, é possível que as empresas públicas e sociedade de economia mista adquiram ações de empresas. E olha só o que diz o decreto 8945 de 2016, válido especificamente na esfera federal esse decreto. A participação de empresa estatal em sociedade privada dependerá de prévia autorização legal que poderá constar apenas de lei de criação da empresa pública ou da sociedade de economia mista e investidora. Então veja bem, precisa de autorização legal para uma empresa pública comprar ações de uma empresa privada? Precisa sim, mas essa autorização pode ser genérica, tá? Assim como a jurisprudência do STF entende que basta uma autorização genérica para criar subsidiária, esse decreto instituiu que também basta uma autorização genérica para que uma empresa pública ou sociedade de economia mista compre, compre ações de uma empresa privada. Ok? Vencidos esses aspectos, vamos ver algumas questões de prova para a gente dar aquela fixada no conhecimento e até analisar alguns aspectos ainda não abordados. Olha só. Procurador do Estado de Tocantins em 2018, prova que foi no comecinho de 2018. O governo do estado pretende instituir uma empresa dedicada a prestar serviços relacionados ao turismo no estado. E encaminha à Assembleia Legislativa o respectivo projeto de lei autorizativa. Okay. Sabe-se que tal entidade terá capital, sociedade, capital social dividido em cotas. Veja, esta questão ela foi maliciosa. Porque ela cobrou conhecimento de uma área que a gente que estuda para a advocacia pública não sabe quase nada, que é direito empresarial, tá? Mas presta atenção no detalhe: o capital social é dividido em cotas. O governo estadual criará uma. E aí vem as alternativas. Uma autarquia? Não, porque a autarquia não é empresa, tá? E a questão falou, claro, que pretende instituir uma entidade dedicada a prestar serviço relacionado ao turismo e pede uma lei autorizativa. Se fosse uma, autor, uma autarquia nem seria lei autorizativa. A própria lei já institui a autarquia. Uma fundação de direito privado? Não. Por quê? Porque prestar serviços relativos ao turismo não é objeto social de fundações, tá? Aqui é um assunto que a gente vê lá no direito civil, mas que a gente aproveita aqui para o direito administrativo. É uma associação pública? pouco. esse daqui não é o caso em que vamos criar qualquer espécie de associação pública, muito menos um consórcio público, ok? É uma empresa pública? Opa, aqui, aqui mora a dificuldade dessa questão. É uma empresa pública ou é uma sociedade de economia mista? Olha só, é aqui em que a gente vai ter que misturar o conhecimento do direito administrativo com o empresarial para chegar na solução. Veja bem. Falou que a entidade terá capital social dividido em cotas. Quem tem capital social dividido em cotas são as empresas limitadas, sociedades limitadas. Tá? As sociedades anônimas, SAs, são divididas em ações. Okay? Para memorizar isso, basta você lembrar que na bolsa de valores só pode existir SA, tá? E na bolsa de valores você compra ações, você nunca vai comprar uma cota de uma empresa, você sempre vai comprar uma ação, OK? E veja, a sociedade de economia mista, ela é necessariamente uma SA. Nós vimos isso aqui na aula. Se ela é necessariamente uma SA, quer dizer que ela é dividida em ações. Então, só quem pode ser dividida em cotas é a empresa pública. Por isso que a alternativa D é quem resolve a nossa que, a nossa questão aqui, tá? Veja que nesse aspecto essa questão, reconheço, foi difícil, tá? Por quê? Porque você, você precisava pegar essa noção lá do direito empresarial para acertar a questão aqui no direito administrativo. Okay. Mais uma questão, dessa vez para juiz estadual no Ceará em 2018. tá? É adaptada porque eu não trouxe a questão toda, eu trouxe só a alternativa que interessa para a gente. Relativamente às entidades da administração pública indireta, assinale a alternativa correta. Olha só. As empresas públicas e a sociedade de economia mista poderão ser constituídas sobre qualquer forma empresarial admitida em direito. Veja, já começou errando, facilitou a nossa vida. A sociedade de economia mista não admite qualquer forma. Precisa necessariamente ser SA. Só quem admite qualquer forma é a empresa pública, tá? Então, por isso, está errada essa alternativa aqui. Vamos continuar vendo a questão só para ver se tem algum assunto interessante aqui no fim. Ressalvando-se em relação às empresas públicas, a obrigatoriedade de que o capital social seja exclusivamente público. Esse final é verdade. Em relação às empresas públicas, o capital deve ser exclusivamente público. Mas o erro estava no começo da alternativa. Beleza? Mais uma questão para gente. Dessa vez, juiz federal para a terceira região em 2018. Ali a região de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Olha só. Lei que cria sociedade de economia mista controlada pela União pode conter cláusula genérica que permita aquela entidade adquirir participação em outras empresas. Olha só, difícil essa alternativa aqui. Por quê? Porque ela está prevista em um decreto federal, tá? Mesmo que você não conhecesse o decreto, dava para acertar essa questão? Até dava. Porque, veja bem, se nós podemos ter. Uma autorização legislativa genérica, conforme entende o Supremo, para criar uma subsidiária, eu entendo que também podemos ter essa autorização genérica para comprar ações de uma empresa. São assuntos diferentes? São, mas até dava para você criar uma analogia aqui. Mas para ter certeza mesmo da questão, só conhecendo o decreto que nós analisamos agora há pouco, beleza? Por isso, essa questão está certa. Realmente, basta a autorização genérica. Perfeito? Com isso, nós encerramos aqui a segunda parte de empresas estatais, mas nós teremos a terceira, não perca, viu? É isso aí e vamos juntos!